policiais jogando gente tudo pra lá, ó. E não deixou a gente ver o jogador chegar. E nunca aconteceu isso. Eu vou no Morumbi, vou no Pacaembu, sempre venho aqui. Nunca aconteceu. Eles são todos com inveja, os policiais. Eles têm que guardar o ônibus. É os bandidos, não a gente. Porque a gente é tudo da paz. Não tinha briga nenhuma aqui. Eu tava junto, eu vi que não tinha briga. Eles fizeram isso de propósito. Lamentável. Quem faz festa, igual nós fizemos festa, lamentável ver uma situação dos policiais militares despreparados no dia de hoje e fazer a escolta do Santos. Estava tranquilo e saíram sem motivo nenhum, gente. Isso é uma vergonha o que foi visto aqui na Vila Belmiro por parte de alguns policiais, de espancar, de impedir que a torcida do Santos fizesse essa festa linda que foi feita, tradicional, aqui na Vila Belmiro, que é feita pelos seus associados e principalmente pela torcida jovem do Santos, que hoje, mais uma vez, dá exemplo de disciplina e de amor ao Santos Futebol Clube. Parabéns a todos vocês, parabéns a todos os torcedores e repudio a nossa polícia militar que, mais uma vez, está despreparada. Olha, tem medo da Copa do Mundo com uma polícia despreparada.